Estocar a sua concessionária Volkswagen Pindamonhangaba, Pedro, oferta. É isso aí, Marcelão. Para começar, esse Corsa Hatch 1.0 2003 por R$19.900. Depois esse Fox 1.0 Flex 2008 por R$24.900. Na sequência, essa Paraty 1.6 Flex 2009 com direção hidráulica. Esse carro tá R$1.500 abaixo da tabela. Peço R$26.900 nele. Que beleza. Agora a promoção, atenção, cliente Vale Shop. Só cliente Vale Shop vai ganhar tanque cheio nessa oferta. É isso aí, Marcelão. Ali, falou que viu no Vale Shop? Tanque cheio, tá? Esse é um Palio Fire 2011 com 7 mil quilômetros, pessoal. Essa é a do cara, só com o Volkswagen aqui em Pindamonhangaba. Vem pra cá.